Vem comigo, viu? Vamos a mais um videozinho aqui. Dessa vez a gente vai entrevistar meu amigo João Daniel, também aluno do terceiro ano aqui do Colégio Militar. Ele também faz o cursinho, tem uma rotina puxada. Vamos falar um pouquinho das dificuldades que ele está enfrentando, do que ele está fazendo para melhorar. E vambora lá. E aí, João Daniel, tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo bem. Tudo podemos bem. Começar a entrevista? Podemos sim, senhor. Muito bom, é isso aí. Então, João Daniel, me diga lá. Você está vindo aqui de manhã e de tarde, em alguns dias, para a escola, é o cursinho. Quais são as tuas dificuldades, cara? É difícil? Como é que é estar no terceiro ano, se preparando para vestibular e ter que dar conta das coisas da escola? Olha, puxado porque, né, envolve... Praticamente são 10 horas aqui na escola, né, contando com o cursinho e com a escola. Então, tem a questão da motivação, da disciplina, de acordar cedo, 6 horas da manhã. Principalmente para quem mora longe, né, e vem de ônibus. Já é mais cansativo ainda. Então, é muito puxado, cara. É uma agulha assim que não pode desistir. Tem que seguir em frente. Vai chegar. Beleza. E João Daniel, agora qual é a tua maior dificuldade que tu tá enfrentando? Ou tá de boa, tá conseguindo conciliar? Tu tem uma dificuldade assim específica? Uma coisa assim que tu, se tu pudesse, tu já consertaria? Olha, eu acho que no momento quando eu estudo, acho que muitas vezes quem tá nos acompanhando também acontece isso, é de quando tá estudando, principalmente em casa, ficar olhando um pouco a rede social enquanto tá estudando, uma forma de tentar agradecer. Mas isso atrapalha demais porque perde todo o teu foco. Isso também tem comprovações científicas e tal. E é uma dificuldade que eu tenho, mas que eu tô lutando para combater isso. Beleza, tem uma dificuldade ali de concentração, né? Tu tem até aquela... Mas tu tá todo dia ali, João Daniel? Tem dia, tem semana que tu... Ah, vou fazer mais nada, não. Mas tu tá todo dia ali, ferrenho? Todo dia. Lógico que eu tô descansando. Eu tiro o meu dia de descanso no domingo. Domingo é um dia de descanso que eu descanso total, esquece estudo, porque é um momento assim que eu vou me descansar para preparar para a semana, entende? É de segunda a sábado. Beleza. E, João Daniel, agora, o que que tu pode falar para quem está nessa mesma luta de terceiranista? Tem muita gente que está no terceiro ano e sempre pensa em desistir, né, em parar para começar o ano que vem. O que que tu tem a dizer sobre para essa rapaziada? Olha, pessoal, seguinte, não desiste, tá? É um sentimento assim que a pessoa sente quando tá começando um processo de pré-vestibulando. Eu também já senti essa vontade de desistir muito, mas persistam. Persistam no sonho de vocês, no foco e objetivo que vai chegar. Eu creio nisso que vai chegar porque tem que lutar fortemente nisso. E eu percebi também que quando você luta por aquilo, coisas boas vêm pra você, entende? Então não desiste, galera. É um sentimento assim que eu entendo, mas é passageira essa fase. Essa fase vai ser passageira. Muito bom. E João Daniel, quem é o professor Kelvin pra você? É o melhor, né? É o melhor, né, menino velho do buchão? É o melhor, não tem condição, né? O Kelvin, ele sempre me apoia nas aulas, né? As aulas dele são muito boas, né? De matemática e conselhos que ele me dá. É um professor que eu agradeço muito por ter.